Meu nome é Jonathan Marques, treino na equipe Fernando TD, tenho 14 anos, sou faixa laranja, sou campeão brasileiro, campeão Rio Internacional, campeão do ranking do Mineirinho e campeão Brasil Open, sul-americano e é isso aí, oi. Thank you. Então, vou começar aqui com o Adela Riva. We begin with Adela Riva, guard. E vou pôr a mão lá na faixa. I'll put my right hand on his belt. Agora eu vou girar. Then I'm going to turn. E essa perna aqui, eu vou encaixar aqui. And this leg, I will use as a hook on his left leg. Agora eu vou trazer essa perna pra cá. I bring the other leg and complete the turn. Agora eu vou fazer a segunda, segundo o leg drag. Second position using that. Using the leg drag. Vou pular essa perna aqui, ó. Eu vou entrar a outra aqui. I cross my legs. Vou catar aqui a gola dele. I get his lapel. Esse gancho tiro. Use this hook to complete the turn. Can you repeat the position? The both positions? No, the second one. Just the second position. Pode repetir a segunda posição? Pois. Então, eu girei lá. I turn. Passei a perna. Put my leg. Cross my legs. Vou procurar lá a gola. I search for his lapel. First position. Então eu tô lá, dominei a faixa. Dominei his belt. Entrei. Encaixei bem lá. Fiquei meio de lado, agora eu vou trazer ele. Vou encaixar aqui. Agora eu vou fazer uma posição com lapela. Another position, I'm using the lapel. Agora eu vou dominar aqui o calcanhar. Dominate his heel. Vou entrar aqui, entrar bem. Use the hook. Vou girar o Dela Rio. Tentar. Sit up. Agora eu vou caminhar até aqui. I push to his back. Push him. Pull. Take his back. Mais uma vez, por favor, pessoal. Dois. One more time. Entrei lá. Eu botei aqui na Dela Riva. Dela Riva. Agora eu vou passar para essa mão aqui, ó. I change the grips. Change hands. Juro um pouco o quadril. Skip my hips. To the back. Take his back. Push his legs. Take the back. Agora eu vou fazer uma espada para encerrar. Now a sweep to finish. A sweep. You can stop. Just one more sweep. Encaixei a lapela, sentei, sit up, passei pra cá, change the grips, change agora hands. Eu vou dar um impulso e vou bater lá, ó. Daqui também tem como girar pra cá, very bold, King. One more time, mais uma vez, repeat, please. Repeat, slowly, slowly, please. Step by step. Então, sei lá a lapela. Take his lapel. Sentei. Dela Riva. Passei pra mão lá. Change hands. Change grips. Agora eu vou dar a batida lá no calcanhar dele. I use my balance. Touch his leg. Daqui, eu giro pra cá. Take down. Bem gordo. Take his back. It's a sweep and then take the back. Okay.